Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Reunião ordinária do dia 13/8/2019. Solicito o senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Zé Maria. Presente. Vereador Tasso Brunoro. Presente. Vereador Serginho. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Professor Robinho. Vereadora Tereza Mesade. Presente. Vereador Renato Lorecini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Vereador Beto Calimã, presente. Vereador Thiago Pombo. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Havendo um número legal e sob a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão. Submito em discussão e aprovação da ata da sessão ordinária anterior, realizada no dia 6/8/2019. Não havendo manifestação por parte do plenário, declaro a ata aprovada. Solicito, senhora secretária, que faça a leitura do material constante do expediente. Indicações de autoria do vereador Serginho. Indicação número 529/2019. Solicita em caráter de urgência a instalação de um quebra-molas ou lombo-faixas para redução de velocidade de veículos próximo à Igreja Cristo Rei, na rua Fábio Oliveira Merighetti. Indicação número 550. Solicita em caráter de urgência que seja feita a manutenção da estrada que liga as comunidades de Boa Vista, Peraquara e Itapeúna. Indicação número 553. Solicita em caráter de urgência que sejam realizados reparos e possíveis melhorias na iluminação da Praça Central. E a indicação número 558/2019, solicita extensão de rede elétrica e iluminação pública na comunidade de Itapeúna, rua Djalma Almeida. Indicação número 545/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesade, que indica ao secretário de Infraestrutura para que seja instalada a Academia Popular na comunidade de Itajobaia, neste município. Indicações de autoria do vereador José Maria. Indicação número 559/2019, que indica a secretária de Meio Ambiente para que providencie poda de árvores na estrada que liga a Praia de Guanabara ao bairro dos Castelhanos. Indicação número 560, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie com urgência a retirada de toda a estrutura metálica e faça a reforma da quadra de esporte do bairro Planalto. Indicação número 561, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie com urgência o patrulhamento e aplicação de Revisol no trecho da estrada que liga o centro da comunidade de Goembê às residências dos senhores Vantuil, Jeremias Costa Longa, Antônio Porto, João, Antenor Costa Longa, Samuel, Hernandes Simões, Antônio Simões, Mauricinho, Andréia, Pedro Simões, Elaine e Adão. Ainda a indicação número 562/2019, também de autoria do vereador Zé Maria, que indica ao secretário de Infraestrutura para que providencie com urgência a troca de lâmpadas dos postes da rua Dragão Marinho 2, localizada no bairro Nova Anchieta. Indicação de autoria do vereador Richard Costa, indicação número 554/2019, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura que seja realizada em caráter de urgência a pavimentação e drenagem da rua projetada ao lado da creche Pingo de Gente, em Aúma. Indicação número 555, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura para que sejam realizados serviços de manutenção das vias do bairro de Mãimbá. Indicação número 556, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura, Concópia Excelsa, que realize reparo, manutenção e substituição dos postes do balneário de Ubu. E a indicação número 557/2019, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura, Concópia a Secretaria de Turismo, Comércio e Empreendedorismo, que seja realizado recuperação e restauração dos monumentos históricos que se encontram no balneário pelo saudoso e eterno artista plástico Ronaldo Moreira, Ronaldinho, artista que era morador do balneário de Ubu. Indicação número 551/2019, de autoria do vereador Renato Lorenzini, que indica ao secretário de Estado da Segurança Pública e Defesa Social e ao delegado-geral da Polícia Civil do Estado do Espírito Santo que deem seguimento à instalação da 10ª Delegacia Regional da Polícia Civil no município de Anchieta.
Indicação de autoria do vereador Alexandre Assad. Indicação número 552/2019, que indica a Secretaria de Meio Ambiente que providencie a poda da árvore na Avenida Zumira Rosa Antunes, próximo ao despachante do DETRAN. E a indicação número 563/2019, que indica a Secretaria de Infraestrutura e Obras que seja enviada uma equipe em caráter de urgência para avaliar e solucionar o problema de um esgoto a céu aberto na rua Beira Campo, atrás da unidade de saúde na comunidade de Jabaquara. Indicação de autoria do vereador Tássio Brunoro. Indicação número 564/2019, que indica ao secretário de infraestrutura para que providencie pavimentação, calçamento na rua Garoupas, no bairro Guanabara. Indicação número 565, que indica ao secretário de infraestrutura para que providencie a reforma da ponte na comunidade Dois Irmãos. Indicação número 566, que indica ao excelentíssimo governador do Estado do Espírito Santo, senhor Renato Casagrande, concorra ao secretário estadual de Segurança Pública e Defesa Social para que estude a viabilidade de implantação de uma delegacia de defesa e proteção ao direito da mulher no município de Anchieta, para que atenda a região sul-litorânea. E a indicação número 567, também de autoria do vereador Tássio Brunoro, que indica ao diretor-geral do DER para que providencie um redutor de velocidade eletrônico ou físico, de acordo com a avaliação técnica na Rodovia do Sol, próxima à Companhia do Corpo de Bombeiros, na Guanabara. Requerimento número 71/2019, de autoria do vereador Renato Lorencinho. Solicita a Secretaria de Meio Ambiente de Anchieta a relação de projetos de investimento privados em análise para emissão de licenciamento ambiental. Considerando que o licenciamento ambiental é um importante instrumento de garantia de sustentabilidade e do equilíbrio ambiental dos investimentos empresariais no território, considerando a grande necessidade e urgência em alavancarmos os investimentos no município de Anchieta, considerando que o licenciamento ambiental precisa ser transparente, ágil e eficaz para não se transformar em obstáculos aos investimentos, solicito relação dos projetos e investimentos privados com pedido de licenciamento ambiental em análise, constando as datas de protocolo, status da análise e uma previsão de parecer final sobre o pedido de licenciamento. Certo de que serei atendido, desde já agradeço. Anchieta, 6 de agosto de 2019, Renato Lorencini, vereador. Botar em votação o requerimento número 71 do vereador Renato Lorencini. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Só pedir de forma oficial ao vereador, assim que essa resposta chegar ao seu gabinete, que o senhor encaminhe para o gabinete desse edil, por gentileza. Sim, encaminharei, vereador. Requerimento número 72/2019, de autoria do vereador Tássio Brunoro. Requerimento ao secretário municipal de Pesca e Aquicultura, senhor Flávio Santana, com cópia secretária municipal de Meio Ambiente, senhora Jéssica Martins, para que seja encaminhado a este gabinete informações quanto ao andamento da indicação número 720/2018, de autoria deste vereador. Tendo em vista que já ultrapassou um ano de propositura hora apresentada e nenhuma resposta chegou a este gabinete, nem quanto à viabilidade e instalação do DEC para atender os pescadores que moram naquela localidade, necessitando de virem até a sede do município para descarregarem suas embarcações. Diante do exposto, formulo o presente requerimento ao senhor prefeito Fabrício Petri para que atenda rapidamente a solicitação hora apresentada. Plenário Uri Simões dos Santos, 8 de agosto de 2019. Tássio Brunoro, vereador. Botar em votação o requerimento do vereador Tássio Brunoro, número 72. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Aprovado. Moção número 104/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesari.
Moção de congratulações e aplausos ao Claudinei Pereira pela conquista do vice-campeonato de circuito capixaba de run ocorrido neste final de semana. A vereadora Terezinha Visoni Mesadri, com assento nessa Câmara Municipal, em consonância com as prerrogativas que lhe são inerentes, requer à mesa diretora dessa colenda casa que seja votada a moção de congratulações e aplausos ao Claudinei Pereira. Claudinei é atual líder do campeonato FECAT, filiado à Confederação Brasileira de Atletismo, idealizado para reconhecer e premiar os corredores mais rápidos do Espírito Santo. A competição fortalece o atletismo capixaba com a definição do ranking de atletas e se consolida com mais uma opção de prova bem organizada para os corredores. Plenário Lia Simões Santos, 12 de agosto de 2019, Terezinha Visoni Mesadri, vereadora. Moção número 104, da autoria da vereadora Tereza Mesadri. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, vereador. Está presente nesse recinto, né, Adriano Rocha, presidente estadual do PTC, e Milforte, presidente estadual do PRTB. Quero agradecer a presença do Adriano, presidente estadual do PTC, e Milforte do PRTB, né? Partido General Mourão, então, estamos juntos. Moção número 105/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadri. Moção de congratulações e aplausos à jogadora de beach soccer feminino dessa cidade e município, Jéssica Mendonça. Que seja votada a moção de aplausos à jogadora de beach soccer feminino, Jéssica Mendonça, pelos relevantes títulos conquistados nacional e internacionalmente, levando o nome de Anchieta juntamente com ela. Parabéns, Jéssica, pelos títulos conquistados municipal, nacional e internacionalmente, sendo atleta destaque. Obrigada por representar nosso município. Temos muito orgulho de você. Que você alcance mais seus objetivos. Desejamos muito sucesso na sua carreira. Plenário Uria Simões dos Santos, 12 de agosto de 2019. Terezinha Visoni Mesadri, vereadora. Moção número 105, da autoria da vereadora Terezinha Mesadri. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 106/2019, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otoni Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos ao grupo Ação Entre Amigos de Maimbá pela realização do evento Segundo Maimbá Fest. A festa ocorreu de 9 a 11 de agosto e contou com diversas atrações municipais, com shows locais, barracas e sorteios que abrilhantaram ainda mais este belíssimo evento. Durante essa tradicional e aguardada festa, o público presente pôde participar e prestigiar de um belo passeio ecológico na Lagoa de Maimbá na manhã de domingo, o que valorizou as belezas naturais que encontram-se no bairro, alavancando assim o turismo e gerando desenvolvimento econômico, social e cultural. Vale ressaltar que a festa é organizada por um grupo de moradores que visa um crescimento e reconhecimento da comunidade. Por isso, pela seriedade e empenho na realização do evento, faço questão de registrar neste ato legislativo e de tornar públicos meus sinceros elogios e homenagem a vocês, membros da Ação Entre Amigos de Maimbá, que destinaram seu tempo e esforços para contribuir na realização deste grande evento em prol ao bairro de Maimbá. O município de Anchieta agradece. Plenário Uria Simões Santos, 12 de agosto de 2019. Richard Otoni Costa, vereador. Moção número 106, da autoria do vereador Richard Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como contra. Aprovado. Moção número 107/2019, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otoni Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos à creche Pingo de Gente, no bairro de Inhaúma, pela realização do Arraiá Pingo de Gente.
Estive presente no Arraiá Pingo de Gente, organizado pela creche municipal Pingo de Gente, no bairro de Inhaúma, na sexta-feira, dia 9 de agosto. A festa reuniu pais, alunos, professores, funcionários e toda a comunidade que se divertiram com as várias opções de comidas e bebidas típicas, além das maravilhosas danças apresentadas pelos alunos e atrações como bingo e roleta. Todos os organizadores do evento merecem nossos cumprimentos pelo esforço e dedicação na preparação da festa, pois conseguiram integrar toda a comunidade do bairro, oferecendo lazer e muita alegria aos presentes. Por isso, pela seriedade e empenho na realização do evento, faço questão de registrar neste ato legislativo e de tornar públicos meus sinceros elogios e homenagem a vocês, colaboradores da creche Pingo de Gente. O município de Anchieta agradece. Plenário Iria Simões Santos, 12 de agosto de 2019. Richard Antônio Costa, vereador. Moção número 107, da autoria do vereador Richard Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 108/2019, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Antônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignado em atos de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos à Associação Iriri Vivo e colaboradores pela realização do evento Iriri Vinho Festival. O evento aconteceu no Balneário de Iriri, no último fim de semana, dos dias 9 a 10 de agosto, e atraiu amantes por vinhos de várias localidades. Reuniu cultura, gastronomia e boa música, proporcionando grande movimentação no Iriri Praia Clube, somando mais o evento para o calendário de eventos da comunidade. O belíssimo evento encantou a todos que prestigiaram, contendo um ambiente gostoso e agradável para se fazer amizades e apreciar um bom vinho. Essa moção de congratulações e aplausos é pequena e simplória em comparação à dedicação dessa associação e dos colaboradores, uma vez que se doaram, se dedicaram e batalharam muito para a realização deste festival. Por isso, pela seriedade e empenho na realização do evento, faço questão de registrar neste ato legislativo e tornar públicos meus sinceros elogios e homenagem a vocês, membros da Associação Iriri Vivo. O município de Anchieta agradece. Plenário Uria Simões dos Santos, 12 de agosto de 2019. Richard Otônio Costa, vereador. Moção número 107, da autoria do vereador Richard Costa. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Eu também pela gostaria... ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria de estar propondo uma moção verbal de congratulações e aplausos. Sim, vereador. Ao Grupo Ação Entre Amigos de Mambá pela realização do evento ecológico, Ecológico NIC, o evento de canoagem que foi realizado na comunidade no último fim de semana, e gostaria que a Aninha, se pudesse, procedesse na leitura da moção. Moção verbal de autoria do vereador Alexandre Assad. O vereador Alexandre Assad, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos votos de congratulações e aplausos ao Grupo Ação Entre Amigos de Mambá pela realização do evento Ecológico NIC Lagoa de Mambá. O evento ocorreu no dia 10 de agosto, na Lagoa de Mambá, entretenimento saudável, proporcionando à comunidade local e munícipes que puderam desfrutar da beleza natural da lagoa, bem como o grande potencial turístico e esportivo, aliado à importância da preservação ambiental, demonstrando as inúmeras possibilidades de atividades ecologicamente corretas, que somam mais um ponto positivo à vontade de fazer da comunidade organizada e atuante. Reconhecendo, portanto, a relevância deste evento, tanto do ponto de vista socioambiental, turístico e cívico, apresentamos essa justa moção de congratulações e aplausos ao Grupo Ação Entre Amigos de Mambá, na pessoa de seu representante, o senhor Leonardo Oliveira, extensivo aos demais integrantes do grupo, em razão do evento supracitado. Ações como essa dignificam o verdadeiro sentido do voluntariado em prol da comunidade. Plenário Uria Simões dos Santos, 12 de agosto de 2019, Alexandre Assad, vereador. Moção verbal do vereador Alexandre Assad. Senhores vereadores, favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Também gostaria de
agradecer a presença do vereador Pretinho, de Piúma, sinta-se em casa, tá? Do pastor Marcelo também, Marcos, pastor Marcos, né? Também do Munir, da nossa PC, da Polícia Civil, daqui do nosso município, Muniz, e o Jarbas, da nossa Guarda Municipal aqui, nosso conselheiro antidrogas. Todos cumprimentados, assim, todos os senhores. Moção número 102/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Santa Rodrigues Marchiori, da comunidade Iriri, ocorrido nesta data. Com base nos termos do artigo 123 do regimento interno dessa Casa de Leis, solicito que encaminhe o presente voto de pesar. Os meus mais sentidos pêsames para toda a sua família, pela perda de sua ente querida. Que essas palavras possam servir de algum conforto a todos vocês em hora tão difícil e triste. Saibam que o meu pensamento está com todos vocês e, da mesma forma, a minha total disponibilidade. Tenham muita força. Quem partiu foi muito amada e para sempre será lembrada por quem ficou, e por ela sentirá eternas saudades. Plenário Uria Simões dos Santos, 6 de agosto de 2019, Terezinha Visoni Mesadre, vereadora. Moção de voto de pesar, no 102/2019, da autoria da vereadora Terezinha Mesadre. Senhores vereadores, favorável, permaneçam como se encontra. Aprovado. Guardemos um minuto de silêncio. Gostaria também de agradecer a todos os internautas que estão nos acompanhando pelo Facebook, pela via web. Meu muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando. Projeto de lei número 52/2019, de autoria do Poder Executivo, que dispõe sobre a denominação de próprio, conforme prevê a lei orgânica do município, em seu artigo 27, inciso 20, denominando de Dona Venita a unidade do CAPS de Anchieta, Centro de Atenção Psicossocial. Projeto de lei baixado às comissões. Projeto de lei número 53/2019, de autoria do vereador professor Robinho, que dispõe sobre a alteração do CAPT e do parágrafo 2º da Lei Municipal número 336, de 1999, que dispõe sobre a obrigatoriedade de exames físicos nas academias de ginásticas e esportes, artes marciais e congêneres e da outras providências. Projeto de lei número 53, da autoria do professor Robinho, baixado às comissões. Projeto de decreto legislativo número 62/2019, de autoria do vereador Renato Lorenzini, que dispõe sobre a outorga de comenda Nona Adélia, otorgando à Escola Municipal de Educação Básica Tia Marlene Petri a comenda Nona Adélia. Projeto de lei número 62, da autoria do Renato Lorenzini, baixado às comissões. Prestação de contas número 33/2019. Ofício número 65, ao excelentíssimo senhor Kleber Oliveira da Silva, presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Venho, através deste, encaminhar os balancetes da receita e despesa
referente ao mês de junho de 2019, para as devidas análises. Atenciosamente, Sandro Azevedo Alpoim, diretor-presidente do IPASA. Prestação de contas número 35/2019. Ao excelentíssimo senhor Kleber Oliveira da Silva, presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Assuntos relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal. Prezado presidente, pelo presente, venho encaminhar os relatórios resumidos de execução orçamentária referente ao terceiro bimestre de 2019 e os relatórios da gestão fiscal referente ao primeiro semestre de 2019, para apreciação. Com saudações de praxe, grato pela atenção dispensada, coloco-me à disposição para maiores esclarecimentos. Atenciosamente, Fabrício Petri, Prefeito Municipal. Prestação de contas número 34/2019. Ao excelentíssimo senhor Kleber Oliveira da Silva, presidente da Câmara Municipal. Assunto balancete de julho de 2019. Segue em anexo material contendo as informações relativas aos recursos recebidos e as despesas realizadas no mês de julho de 2019, para que possa fazer a apresentação em plenário. Informamos que o setor de informática deste poder disponibilizará tais informações em PowerPoint, atendendo assim o que determina o regimento interno. Atenciosamente, Janaína Alves Mulinari, contadora. Prestação de contas dessa Casa de Leis referente ao mês de julho de 2019. Duodécimo recebido, R$ 1.017.266,14. Despesas realizadas com pessoal, R$ 652.280,31. Indenizações e restituições trabalhistas, R$ 17.103,02. Encargos sociais, R$ 113.995. Auxílio alimentação, R$ 94.720,27. Serviço de publicidade, R$ 10.220,54. Outros serviços, pessoa jurídica, R$ 3.169,70. Telecomunicações, R$ 949,00. Material de consumo, R$ 3.798,66. Locação de software e telefonia móvel, R$ 8.949,97. Manutenção de software, R$ 6.750,08. Água e esgoto, R$ 655,59. Aporte para déficit atuarial, R$ 9.304,95. Energia elétrica, R$ 10.053,85. Locação de máquinas e equipamentos, R$ 1.563,15. Total das despesas realizadas ficou no valor de R$ 943.514,09. E essa é a prestação de contas dessa Casa de Leis referente ao mês de julho de 2019. Tribuna Livre, número 14/2019. Excelentíssimo senhor vereador Kleber Pombo, venho por meio deste solicitar a permissão para o uso da Tribuna Livre da Câmara Municipal de Anchieta para fazer alguns esclarecimentos sobre a sua saída da direção da Escola Municipal Amarílis Fernandes Garcia. Desde já agradeço a compreensão, atenciosamente, Marinete Lapa Costa Gonçalves. Antes de convidar a ex-diretora, eu gostaria de convidar o Munir para poder estar recebendo uma homenagem de honraria da Polícia Civil, destaque do ano que nós estamos dando, e convido todos os vereadores que possam estar conduzindo a gente aqui para poder estar tirando uma foto. Thank you.
Neste momento, concedo a palavra à senhora Marinete Lapa da Costa Gonçalves para fazer o uso da tribuna livre, aonde prestará esclarecimento sobre a saída da direção da Escola da Marílis Fernandes Garcia. E assim, seja bem-vindo. Senhor presidente. Pois não, vereador. Senhor presidente. Senhora Marinete, ex-diretora da Escola Marílis, que foi covardemente exonerada. Exonerar a diretora, que recebeu inúmeras moções honrosas de parabenizações dessa Casa de Leis, exonerar a diretora, que trouxe programas novos, programa novo, mais educação, recurso do governo federal, com o objetivo de melhorar o ensino, a aprendizagem dos alunos do ensino fundamental. Exonerar a diretora, que motiva o esporte na escola, que teve várias vezes campeã no ano de 2019. Foi campeão regional de jogos escolares do Espírito Santo em futsal e vôlei. Exonerar a diretora, que motivou conquista de várias menções honrosas das Olimpíadas de Matemática. Exonerar a diretora, que trouxe várias reportagens positivas, proativas para a nossa escola Amarílis. Eu acho isso contramão da direção da administração pública. Marinete, em homenagem à senhora e a todos os diretores e vice-diretores exonerados covardemente por gestores públicos, fiz um projeto de lei número 45, que dispõe sobre a escolha mediante eleições diretas de diretores e vice-diretores das escolas da rede pública municipal em ensino de Anchieta e das outras providências. Peço à população que me apoie nesse projeto e também os meus pares que possam somar para a aprovação desse projeto. Muito obrigado, senhora Marinete, pela sua atuação como diretora à frente da Escola Marílis. Muito obrigado. Senhora Marinete, seja bem-vinda à nossa Casa de Lei e sinta-se à vontade. A senhora tem uns 10 minutos para a senhora poder estar falando, mas a gente pode estender. Som. Excelentíssimo senhor vereador Kleber Pombo, boa noite. Estendendo o cumprimento ao senhor, aos demais vereadores também presentes. Desejo também uma boa noite a todos os familiares, pais, amigos, alunos presentes e de todos que nos assistem pelas redes sociais. Como já foi dito, meu nome é Marinete Lapa Costa Gonçalves, sou servidora pública há 19 anos e quis Deus me honrar nessa terra, Anchieta, em minha profissão. No concurso de 2011, fui aprovada e recebi duas cadeiras no dia 6 de novembro de 2012, das mãos do saudoso prefeito Edival José Petri. E assim comecei a minha carreira aqui em Anchieta, já tenho 7 anos desenvolvendo a minha profissão. Sou alfabetizadora e professora de língua portuguesa com muito orgulho. Estive diretora à frente da Escola Amarílis, sob a portaria número 244. Aceitei esse convite da então secretária de Educação, Janinha Jerque de Jesus, no dia 16 de janeiro de 2017. E de lá para cá assumi um compromisso, senhores, de contribuir para o crescimento da nossa escola. E eu posso afirmar que nesses 2 anos e 7 meses que lá estive, procurei dar o meu melhor, sendo leal e honrando o voto de confiança dado à profissional que sou.
Entretanto, no dia 17 de julho de 2019, quarta-feira, período de recesso, fui retirada da função de uma forma indigna e covarde pelo atual secretário de Educação, o senhor Carlos Ricardo Balbino, que sequer me deu uma justificativa. Muito indignada, o questionei, mas disse simplesmente que queria dar uma nova visão à escola. O mais triste é que nem pude me despedir da equipe, dos alunos, dos pais. Um líder que se preza jamais tem tal atitude. O servidor público e toda e qualquer pessoa deve ser amada, respeitada e valorizada no exercício de sua função, seja qual ela for. Enquanto diretora dentro da escola, se eu desse uma flor, era para professora, para secretária, para servente e para o porteiro. Todos tratados da mesma forma. Eu deixo o meu muito obrigada aos nobres vereadores que faz questão de mencionar o nome: Alexandre Assad, Beto Calibã e o senhor Robinho, Robson Matos, que fizeram questão de mencionar o meu trabalho e a minha conduta frente à Escola Amarílis. Quero deixar claro aos senhores que não preciso de cargo comissionado nem cargo de direção, pois já tenho a direção do meu Deus. E aonde eu estiver, eu vou cumprir a minha missão enquanto servidora. A minha prioridade é servir. E Deus me colocou aqui em Anchieta, e quer seja na direção, quer seja na sala de aula, onde eu estiver, é meu dever servir a população. Mas em respeito aos pais, alunos, funcionários, amigos e sociedade que acreditaram em mim, eu não poderia deixar de me pronunciar. Meus pais, Oswaldo Pereira da Costa, não pode estar aqui, mas a minha mãezinha está aqui, Maria Deuseni Lapa Costa. Querida, muito obrigada, porque a senhora está aqui, meu irmão, meu esposo, meus filhos, minha família. Eles acompanharam a minha luta diante da Escola Amarílis. E meus pais, eles não puderam me dar nem luxo, nem riquezas, mas me ensinaram a honrar a Deus e servir ao próximo com alegria. Todos os pais, todos que adentraram aquela escola, sempre tiveram o meu bom dia, o seja bem-vindo, em que posso lhe servir? E eu não me arrependo de nada do que fiz, faria tudo de novo. Entretanto, senhores, zelo muito pelo meu nome. Não aceito calúnias, difamações levantadas em grupo de WhatsApp, denigrindo a minha imagem e o meu bom nome. Por isso, estou aqui. E quero deixar bem claro que isso é injusto. Eu fui digna, eu só queria que tivesse a dignidade de me tratarem da forma como eu os tratei e tive grande consideração. Eu não vou ler as mazelas, porque são grandes e elas vão estar em slides, mas é lamentável, é digno de pena, porque eu olho para o meu líder e eu falo, eu quero ser como você. Quando eu vejo gente boa, gente que dá bom exemplo, eu penso, eu quero crescer e ser como você. Mas, infelizmente, há pessoas aqui no município que eu não vou nem me pronunciar. Vamos lá, então. Esclarecimento sobre o meu trabalho frente à Escola Amarílis. Por gentileza, seu Jorge. Várias mentiras foram expostas em WhatsApp. A primeira mentira foi, quando a diretora Marinette assumiu, a escola perdeu 300 alunos. Mentira. Desde que assumimos com uma nova visão de valores, respeito, amor, educação, tolerância,
acolhendo pais, acolhendo alunos, nós passamos a ganhar o número de alunos, ter um bom reconhecimento frente à sociedade. Inclusive, salas cheias, com mais de 25 alunos, que eu precisava negociar com os pais. Pai, por favor, eu vou botar no cadastro reserva, porque senão meu nome ia lá para o promotor, para o Ministério Público, dizendo que eu estava negando a vaga. Pode passar, seu... Segundo, é mentira. Saída da EJA. Realmente, meus senhores, eu assumi a Marílis um grande desafio, com aulas no matutino, vespertino e noturno. Quase 850 alunos. E a EJA não era brincadeira, não. Sabe o que eu fazia? Todos os dias, de 7 às 11 da noite. Por gentileza, se coloque de pé, seu Reinaldo. José Reinaldo, conselheiro da escola, assim como uma equipe, assim, de tirar o chapéu, pais presentes, atuantes, que me ajudaram e acompanharam em todas as resoluções. Muito obrigado, pode sentar, seu José. Foram grandes os desafios, mas o que eu fiz? Busquei as parcerias certas. Parceria com a SEMI, Conselho Tutelar, Ministério Público, Fórum, né? Igrejas e todos os apoios, Polícia Militar, Guarda Municipal, temos aqui a presença do seu Jarbas. Seu Jarbas, não me deixa mentir, quantas vezes, quando necessário, fizemos o contato. E todas as decisões e as medidas, encaminhamentos, foram feitos de acordo. No final de 2018, a secretária de Educação, na época, por decisão da SEMI, decidiu tirar a EJA do Amarílis e levar para Novo Horizonte, para dar uma nova visão para a EJA. Tudo bem, eu questionar? Não. Por isso, alunos foram para lá, mas estão saudosos, tá? Seguindo. Terceira mentira, a Escola Marílis não tem nota no IDEB. O IDEB é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica e a meta para o Brasil é alcançar 6 até 2021. Essas notas, elas são baseadas nas aprovações escolares de cada ano e provas que são aplicadas de 2 em 2 anos. Realmente, em 2017 foi aplicado. E se vocês entrarem lá no site, vocês vão ver que... Pode passar, seu Jorge. A nota do Amarílis em 2015 foi 4. 2017, 5.6. O secretário disse que o Amarílis é nota zero. Não é. Eu estou aqui para defender o Amarílis. O Amarílis é uma escola abençoada. O Amarílis é uma escola cheia de alunos inteligentes, capazes. Eu olho para cada aluno e eu vejo nele sonhos, perspectivas, futuros profissionais competentes e que serão qualificados para honrar esse município. Realmente, a turma de nono ano, que na época nós tínhamos 50 e poucos alunos, tivemos faltas no dia da aplicação da prova. E é uma determinação da equipe, né, do IDEB, que se tiver um percentual de faltas, aquela escola não recebe a nota. Por isso, infelizmente, quando a gente puxa lá no computador, apareceu um zero. Lastimável, mas eu não aceito esse zero, porque eu acredito nos nossos alunos, eu acredito nos nossos professores e nos nossos pais. Seguindo os slides, nós tivemos primeiros lugares, os nossos alunos de nonos anos, no IFES de Piuma, no IFES de Guarapari, alunos excelentes representando o Amarílis dentro da Escola Viva, lá no Coronel Gomes de Oliveira, inúmeros destaques na área de esporte. Vou falar uma coisa para vocês, não é todo mundo que vai ser fera em português e matemática, não. Se os nobres vereadores lembrarem da sua infância, talvez alguém olhou para vocês e subestimou o potencial de vocês. Você, vereador,
Alguém talvez olhou um dia para mim e disse: você, professora, diretora, por que não? Nós servimos a um Deus de capacidades. E Ele nos capacita. Quantos alunos nesses meus 19 anos, que eu olho para trás, psicólogos, dentistas, médicos, músicos, professores também. Então não vem me falar que a Marílis é zero, porque zero é para outras pessoas que não estão sabendo avaliar. Continuando, quarta mentira: o PAEBS caiu drasticamente. PAEBS é uma avaliação, programa de avaliação da educação básica do Espírito Santo, que é feito anualmente. E a avaliação é abaixo do básico, básico, proficiente e avançado. Segundo o secretário, o Amarílis despencou. Realmente, nós temos uma diversidade muito grande lá. Temos aluno com dificuldade, mas temos superação. E nossos meninos têm se destacado, sim. Temos notas que oscilam. Não podemos descartar nossos alunos, nem nossos funcionários. Precisamos valorizá-los. Próximo. Como disse, os resultados oscilam, mas é uma consulta pública. Vocês podem acessar e vão observar que várias notas ou avaliações do Amarílis tem, por exemplo, outras escolas que em algum quesito ficou menos, outros mais. Precisamos avançar? Sim, com certeza. Mas a pergunta que eu quero deixar é: peraí, a responsabilidade desse resultado é exclusiva da diretora Marinette? Nossos professores, em sua maioria, são efetivos. Os DTs são contratados e encaminhados pela SEMI. Logo, o peso e a responsabilidade deve ser compartilhada com todos e não de uma forma mentirosa e covarde. Outra mentira. Seu Jorge, na paralisação do SINFA, a diretora liberou todos os professores. Contar um segredinho para vocês: 90% da equipe matutina é efetiva, equipe forte, equipe decidida, de opinião. Nós estamos revoltados com o descaso com a educação. Foram todos de preto. E eu não critico, não, porque se eu tivesse como professora, eu também iria. Eu sou professora, já participei de outras manifestações. E eles falaram para mim que eles iriam para a manifestação. Como haviam ido uma semana antes, que o secretário havia liberado a nível nacional. E eles falaram que ia. E eu pergunto aos senhores, eu deveria ter feito o quê? Assédio moral? Impedidos de sair? Ameaçado cortar o ponto? Ou passar o cadeado no portão? Eu não estou lidando com crianças, estou lidando com adultos responsáveis. Imediatamente, passei a mão no celular e comuniquei a SEMI. Está acontecendo isso, isso, isso. Vou ficar dentro da escola com os DTs, com os cuidadores, com os estagiários, vou dar conta dos alunos. E foi o que eu fiz. E os professores saíram, sim, os efetivos, às 10 horas e voltaram às 11 horas. Os descasos são falta de reajuste salarial, progressão, 3,8, medidas adotadas pelo gestor, cortes, ticket e por aí vai. Sexta mentira: várias vezes os alunos do Amarílis ficam sem aula, demora-se contratar professor, com certeza, geografia, de língua portuguesa, nós ficamos sim sem professor. Aí sabe o que essa diretora fazia? Eu ia para a sala de aula para dar aula, meus coordenadores iam para a sala para dar aula, estagiários, cuidadores. Aí ficamos sem professores, até que a SEMI conseguisse contratar alguém. Nossa equipe se desdobrou para dar conta da escola. Continuando, sempre nos ajustando. Seguindo, sétima mentira: jogos GESA
2 semanas sem aula. Meus queridos, não fui eu que inventei, não. É planejamento da SEMI. Eles colocaram no calendário escolar 2 semanas de jogos. Eu tenho culpa que nossos alunos são atletas? Eu tenho culpa que nossos alunos participam de tudo e ganham todas? E aí eu ia fazer o quê? Ia proibir os meninos de irem? Os professores que quiseram, que se organizaram, foram acompanhando os alunos e voltaram juntamente com os alunos. E tivemos, inclusive, professores que aplicaram avaliações, que deram aula, passaram vídeo, que seguiram com suas estratégias disciplinares. E a direção comunicou tudo ao secretário. Agora, tivemos aprendizagem, sim, inclusive foi elogiada, porque os nossos meninos, professora Conceição, você é nota 10, você está aqui para não me deixar mentir. O que, que você fez com seus aluninhos quando nós terminamos? Demos uma aula de educação, de limpeza. Fizemos a limpeza do espaço do ginásio. E além disso, pode passar, seu Jorge. Nossos meninos, nós estamos ensinando eles lições para a vida. Aprender a ganhar e perder, respeitar os outros, valorizar a escola, vestindo a camisa, porque nós temos filhos que não vestem a camisa da família, que não defendem pai e mãe que não defendem os filhos. E nós estamos lá, sim, fazendo isso, ensinando os nossos alunos a torcer pelos amigos, a aplaudir os vencedores. Tem gente que não sabe ver o outro brilhar, não sabe ver o outro vencer. Oitava mentira, toda documentação da escola está ou vem errada. Gente, isso aí é covardia. Pensa numa professora chata, sou eu, professora de língua portuguesa. Tudo que eu vou falar aqui, fiz questão de digitar, fiz questão de anotar, além de falar, porque a professora fala que é uma beleza. A minha equipe não me deixa mentir, tenho aqui o seu Reinaldo e toda a equipe da associação. Tudo que fazemos dentro da escola é documentado. Todas as prestações de conta, tudo xerocado. Eles sabem da minha responsabilidade, do meu compromisso. De manhã, só para vocês terem uma ideia, nós temos 450 alunos, uma secretária para dar conta, junto comigo, para fazer todos os documentos. E tudo passava pelos meus olhos. Uma vírgula eu pedia para refazer, porque o zelo de mandar tudo direitinho. Seguindo. QMP, ofícios, relatório para o Conselho Tutelar, Ministério Público, fórum, atas dos atendimentos a cada pai, nos 3 turnos, tá? De manhã, de tarde, de noite, vocês podem ir lá e vão ver. Pasta de denúncias, aqui está até nas minhas mãos, que eu estou vivenciando mais uma denúncia, então eu vou documentar antes de sair. Aliás, já saí. Só que eu sou efetiva, eu vou continuar. Tenho tudo documentado. Ao assumir a direção da Escola Marílis, nós organizamos toda a parte burocrática financeira, abrindo conta no banco, para poder facilitar e manter a transparência do nosso trabalho junto aos clientes. Cada pagamento feito em cheque, assinado pelo presidente e tesoureira da Associação de Pais do Amarílis. Transparência nas finanças. Cheques nominais, um a um, tudo xerocado. Nona mentira, problema com verbas federais. Essa é boa. Nós recebemos, sim, uma ajuda abençoada do FNDE. Tínhamos a conta do PDDE cheque, PDDE cartão, FNDE mais alfabetização e FNDE novo mais educação.
Todas as verbas foram bem aplicadas, tudo feito atas com prioridade. O que que os professores sugerem que seja comprado? O que que a equipe de funcionários vem como necessidade? O que que os pais, a equipe do conselho escolar acha? E aí nós íamos montando a pasta, fizemos aquisição, vídeo monitoramento, a escola está toda monitorada. Aparelhos de Wi-Fi, micro-ondas, purificador de água, consertos de ar-condicionado para colocar nas salas. Prestação de conta toda organizada, assinada pela diretora e pelo conselho do EAC. E eu fazia sempre 3 cópias, uma para a escola, uma para a SEMI e uma para mim. Convido os senhores, quem quiser, pode ficar à vontade. Aqui estão as prestações de conta de 2017, que eu respondo. E aqui são as de 2018. E essa grandona aqui é do Novo Mais Educação, que deu trabalho pra caramba. E que não me mandaram ninguém para me socorrer. Eu tive que me virar nos 30 e fazer sozinha. As verbas desse ano ainda não entraram, por isso não foram investidas. Mas foi reprogramado R$18.946,23 do Novo Mais Educação, que é o reforço de português, matemática, aulas de música e artes. Estou esquecendo, mas o quê? E esporte na escola, que começaria agora em agosto. Eu não comecei porque eu sou obediente à SEMI. E eu estou aguardando, né, estava aguardando, eles me enviarem os funcionários que pleiteariam a vaga. Seguindo, já estou terminando. Caráter é algo que está no coração, nas veias e na pele, na alma. O caráter corre no sangue. Quem não possui, destrói vidas, relacionamentos, amizades e a si mesmo. Mentira e verdade. Eu não admito mentiras e não compactuo com injustiça. Nesse tempo que eu fiquei lá, eu me doei de coração, servi aos que adentraram aquela instituição, abri mão, muitas vezes, do meu esposo, dos meus filhos, da minha casa, da minha família, para abençoar aos meus alunos e a minha equipe. Me arrependo, não. Não me arrependo de ter sido amiga, dedicada, leal àquela escola, pois quem sabe o que semeia, não tem medo da colheita. Eu deixo o meu muito obrigada a todos os pais, alunos, funcionários e amigos, e a certeza da missão dada e a missão cumprida. Quanto ao que fizeram contra mim, eu perdoo, deixo com o Papai do Céu. Pois não mudou quem eu sou, não mudou o meu trabalho e nem o que eu fiz. Continuarei sendo o que Deus quer que eu seja, servindo aos outros com alegria e valorizando a todas as pessoas. Podem continuar contando comigo, pois sou servidora municipal e vou continuar dando o meu melhor por Anchieta, terra que me acolheu. Meu muito obrigado e meu forte abraço a todos vocês. A Marílis está no meu coração e Anchieta também. Muito obrigada. Muito obrigado pela participação, Marinete. E eu gostaria de... Deixa eles... Nós estamos aqui com a Ana Tristão, que ganhou um prêmio, né? Não, vai falar sobre um prêmio de belezas de Anchieta. É, eu gostaria de chamar você aqui, que possa usar uns 5 minutos pela ordem, para poder estar falando.
Só gostaria de falar algo antes para a dona Marinette, posso? Enquanto isso, pode estar falando. Dona Marinette, eu estive com a senhora no supermercado, no caixa do supermercado, e eu sou uma pessoa que observa muitas coisas. No tempo que eu estive com a senhora, no mínimo em 20 minutos, 30 minutos, 20 ou 30 pessoas passaram por nós e com muito carinho te trataram como diretora, como tia, eram alunos, pais, e assim, um senhor ficou me observando de longe, e quando a senhora saiu, ele me cercou e falou: olha, fizeram uma covardia com essa senhora. Fizeram uma covardia com essa senhora porque eu a conheço, nós temos um abaixo-assinado, nós pais de alunos daquela escola, com mais de 1.000 assinaturas, e assim, a gente não concorda com o que foi feito. Então assim, a senhora me falou algo que foi muito tranquilizante naquele dia. A senhora repetiu ali agora, que o seu caminho está nas mãos do Senhor. E eu sei bem o que, que é isso, porque não são poucos que se levantam com quem está nesse caminho. Não são poucos, né? Mas assim, eu queria deixar para a senhora que um dia eu falei com o prefeito dessa cidade um pouco da história de Nabucodonosor, que tinha Daniel do lado dele, tinha Sadraque, Mesaque, Abednego, mas também tinha os magos, tinha os místicos ali do lado dele. E durante um tempo, Nabucodonosor fez a opção de ouvir os místicos e os magos que não aceitavam o sucesso, a prosperidade de Daniel, achando que Daniel estava fazendo aquilo para aparecer. Não via que era um serviço, que ele via em Deus a obrigação de fazer bem feito, e creio que a senhora fez bem feito lá. O que, que aconteceu? Isso eu deixei claro para o prefeito há uns 2 anos, 1 ano e meio atrás. Nabucodonosor, o rei mais poderoso que já se ouviu falar na terra, se tornou um animal, foi comer grama, e os místicos, os magos, continuaram no palácio. O único que pagou o preço, foi Nabucodonosor. O único que pagou por quê? Porque escolheu as pessoas erradas para ouvir. Isso eu tenho assim tranquilidade para falar, porque eu já falei diretamente com o prefeito. Né? Infelizmente, quando a gente se cerca de pessoas erradas, quem paga o preço somos nós. Assim, lamento muito pela escola, lamento muito, né, todo o sofrimento. Conversei um dia um pouco, ouvi o lamento do seu esposo, a indignação de um marido que, né, não concordava com o sacrifício que a senhora fazia, porque acabava sacrificando a família. Mas digo para a senhora, Lamento mais ainda pela educação do nosso município, que anda de mal a pior, com certas escolhas, com certas definições, e lamento mais ainda pelo prefeito, que está sendo assim, cego, não está enxergando esse tipo de coisa que vem acontecendo, não só na Secretaria de Educação, como em outras secretarias. Eu lamento porque na hora de pagar o preço, ele vai pagar sozinho. Infelizmente, essas pessoas vão continuar bajulando o próximo rei e ele vai estar sozinho. Então, assim, fica com seu coração em paz. Eu tenho certeza que o senhor está, e tenho certeza que aquelas palavras ali vão fazer toda a diferença na sua vida e principalmente na vida de quem te perseguiu, porque há aquele que toca no fio de cabelo de um justo. Então, assim, tenha paz no seu coração. Amém. Tá? Agora conosco a Ana Tristão, que vai falar sobre as belezas de Anchieta. Boa noite. Eu gostaria de, na pessoa do nosso presidente, Kleber Pombo, cumprimentar todos os vereadores aqui presentes, a plenária, né, a todos e a todas. Como o presidente falou, sou a Ana Tristão, estou vindo de Vitória, estou aqui desde 9 da manhã, né, Guilherme? E eu faço parte do Instituto Estadual de Meio Ambiente, sou educadora ambiental, sou pedagoga, parabéns aí pelo seu pronunciamento, sou assistente social de formação e no momento eu estou também servidora pública há 14 anos no Instituto Estadual de Meio Ambiente e gerente de educação ambiental e socioeconomia do IEMA. E a gente veio aqui hoje, eu percorri o município, fui na rádio, visitei algumas escolas. E no dia 18 de junho, nós estivemos aqui para o lançamento do Prêmio de Fotografia das Belezas que Anchieta viu. Vocês têm um município riquíssimo em belezas cênicas, da paisagem, da fauna, da flora.
E o Instituto Estadual de Meio Ambiente, em parceria com a Detours, na pessoa do Guilherme aqui, eu quero agradecer o Guilherme, que está aqui comigo também, a Secretaria de Turismo do Estado, a Secretaria de Cultura, nós fizemos uma força-tarefa de potencializar mais ainda, pelo nosso entendimento, que o município de Anchieta tem um turismo religioso forte, uma questão ambiental também que nos chama a atenção. Apesar, claro, né, de qualquer adversidade que se tem no município. E aí a gente veio aqui para motivar vocês e convidar a plenária e aqueles que nos assistem pelas redes sociais a estar conosco, fazendo parte desse projeto, que foi uma iniciativa da Gerência de Educação Ambiental do IEMA, e com a minha equipe, a gente estava com a equipe aqui hoje, a equipe já voltou para Vitória, e aí eu fui convidada para estar aqui hoje com vocês para falar um pouquinho do prêmio de fotografia. Eu acho que todos vocês receberam este flyer. Eu peço até perdão que a gente tentou colocar a imagem aqui, que eu iria projetar, né, a imagem do padre José de Anchieta, essa imagem aqui dele foi de 1600 e pouco. E aqui fala das inscrições, e eu convido vocês a estar conosco. Nós temos a categoria profissional, semiprofissional, amadora e infanto-juvenil. E de vocês vir aquilo que é da fauna, da flora, o que é bonito, que é essa região que o padre percorreu de Anchieta até o município de Vitória. As inscrições irão até 18 de setembro, né? Pelo site www.iema.es.gov.br/beleza de Anchieta. E a gente está recebendo um número muito grande de inscrições, né, de pessoas, tanto profissional, infanto-juvenil, amadora, para participar da premiação. E a gente gostaria realmente de ter muito mais, porque a gente espera que a gente possa fazer a entrega, porque as premiações é máquina fotográfica digital, tablets e atlas da biodiversidade do Estado do Espírito Santo. E a gente gostaria de fazer essa entrega no Palácio Anchieta, em Vitória, né? Com a presença de todos vocês, e por pessoa no regulamento vocês irão ver que é 3 imagens, 3 fotos. Então a gente veio aqui para trazer ao município e convidar vocês a estarem conosco. Nós já estamos recebendo um número de inscrições bem alto. Nós temos os parceiros como a ABAPA, Associação dos Pais de Anchieta, que a gente fez a divulgação no Corpus Christi, 4 mil inscritos foram lá, e gente daquele grupo lá já chegou 150 inscrições para a gente. Então, a gente quer potencializar mais ainda com quem mora no município de Anchieta, com esse município rico, que sempre nos recebe de braços abertos. Então, essa é a mensagem que eu queria deixar. Uma boa semana a todos, eu agradeço a oportunidade e conto com a participação de vocês. Espero reencontrá-los lá em Vitória, no finalzinho do ano, porque as inscrições irão até 18 de setembro, como a informação aqui diz. Mas, quem sabe, se tiver muita demanda, né, Guilherme, possivelmente a gente vai ter que prorrogar o prazo. Então, agradeço a atenção de todos vocês, uma ótima semana. E, precisando de mim, eu me encontro lá no IEMA, na Gerência de Educação Ambiental. Ok? Obrigada pela oportunidade. Muito obrigado pela sua presença. Ana Tristão. Convocação número 3/2019. Anchieta, 13 de agosto de 2019. Senhores vereadores, os membros da mesa diretora, no uso de suas atribuições legais, convocam vossas excelências, com fulcro no artigo 175 do Regimento Interno desta Casa de Leis, para a sessão solene, às 19 horas do dia 27/8, terça-feira, no plenário Urias Simões dos Santos, para a entrega da comenda Nona Adélia, assinado pelo presidente da Casa, o vereador Kleber Pombo, o vice-presidente, vereador Giovanni, e o secretário, vereador Beto Calimão. Nesse momento, passo a hora destinada aos senhores vereadores. De acordo com o artigo 136 do parágrafo 1º do regimento interno desta casa, passo a fazer o uso dos 10 minutos para o seu pronunciamento. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Pela ordem, presidente. Pois não. Quero só justificar a ausência do colega vereador Serginho, que está em Vitória, numa consulta ainda a respeito do problema do pé dele, que está quebrado, né, fez a cirurgia. Então, está de atestado, pediu para que a gente pudesse, então, aqui justificar a sua ausência. Obrigado, presidente. Ok. Então, a justificativa é que o vereador Sérgio Luiz de Jesus não está presente, porque ele se encontra no consultório médico acompanhando o problema do pé dele que ele quebrou há cerca de um mês.
E, pela ordem, concedo a palavra ao vereador Alexandre Assad. Quero saudar a mesa, nobres colegas, todo o público aqui que nos assiste, saudar algumas pessoas aqui, meu amigo Rijão, Jean de Boa Vista, Alex Paulo, o mago do marketing político, Dodó Andrezinho, Jarbas aqui representando a Guarda Municipal, saudando a este, saudo a todos os demais, uma boa noite. Diretora Marinette, e a chamo ainda de diretora, pois se não é mais de fato, com certeza ainda o é dentro dos corações dos pais e alunos da Escola Marílias. Erga a sua cabeça. A senhora é digna. A senhora é competente. A senhora é responsável. Não se deixe abater por aqueles que rastejam na lama rasa da ignomínia, por aqueles que carregam em seu coração a escuridão, a malquerência, a inveja. A senhora deu todas as provas e não precisava dá-las, mas expôs aqui para quem quisesse ver as mentiras que foram contadas a seu respeito. Não se importe, diretora. Quem perde, infelizmente, não é a senhora. Quem perde é a Escola Marílis Fernandes Garcia. Quem perde é a educação do município de Anchieta. Erga sua cabeça, diretora. Siga em frente, pois tenho certeza que Deus tem um bom caminho preparado para a senhora. E conte sempre com o apoio desse vereador. O vereador, ele tem a função de legislar e fiscalizar. Por muitas vezes a função do vereador é confundida pela população, mas não é culpa da população. É que muitas vezes chega em falta informação à população de qual é o real papel de um vereador. O vereador, ele não tem poder deliberativo, ou seja, ele não tem poder de mandar fazer nada. O vereador que vai a uma comunidade e diz que vai mandar fazer uma rua, que vai mandar fazer uma escola, que vai mandar trocar uma simples lâmpada, que ele vai mandar fazer isso, ele infelizmente está mentindo para a comunidade. Todas essas atribuições cabem ao executivo. É a função do vereador, sim, legislar e fiscalizar. E ele fiscaliza através dos instrumentos que lhe são concedidos, os requerimentos, as indicações, os ofícios e o poder da palavra que é dado ao vereador quando do uso dessa tribuna. Eu quero deixar claro para a população de Anchieta que desde o início do meu mandato tenho me preocupado com diversas situações que o município vive e dentro daquilo que me cabe como vereador, dentro de uma função que infelizmente é limitada, tenho tentado cumprir o meu dever. São diversas indicações ao executivo, diversos requerimentos, diversos ofícios, mas que infelizmente na maioria das vezes não são atendidos. Então, a partir de agora, como município, o executivo dificilmente, e não sei por que motivo, pois não estou aqui defendendo nada em interesse próprio, defendo o munícipe e o cidadão anchietense, aquele que me deu a honra do seu voto, que me colocou nessa casa para representá-lo. Mas mesmo assim, a maioria dos pedidos desse vereador, das indicações, não são atendidas. Então, a partir de agora, eu estarei mudando a minha estratégia, estarei usando as redes sociais, estarei usando o espaço dessa tribuna para expor as mazelas da população, para ver se aí, finalmente, o executivo se movimenta e consegue fazer as coisas acontecerem. Então, por favor, Jorge, eu gostaria de estar expondo aqui uma situação que me foi passada pela comunidade de Jabaquara. A rua Clarício Miranda, na comunidade de Jabaquara, reclama de abandono por parte do poder público. Quando chove,
Alagamentos nessa rua são uma constante. As pessoas têm dificuldade até mesmo de sair de casa, de se locomover. E agora, para completar, já há um bom tempo, a rua apresenta problemas de vazamento de esgoto, como pode ser constatado aí nessas fotos. Já fizemos várias indicações e pedidos ao Executivo para que resolvesse esses problemas dessa rua. Com relação à drenagem, com relação a essa questão do esgoto, mas não somos atendidos. Então estamos aqui publicamente expondo o fato para que o Executivo se mobilize, para que a Secretaria de Infraestrutura tome medidas e diminua o sofrimento da população que clama indignada por atenção. Está aí, secretário de Infraestrutura. Está aí para a população ver. Vamos tomar providências. E o mesmo tem acontecido também na Rua dos Tamoios, aqui subindo para o Morro da Penha, a famosa ali subida do cemitério, é aquela que todos nós torcemos para subirmos o mais tarde possível. Mas, apesar da brincadeira, a situação é séria. Temos esgoto vazando ali há tempos e nada é feito, não se resolve. Isso vem trazendo mau cheiro, vem trazendo mosquitos, isso causa doença nas pessoas. Então é preciso providências urgentes. É preciso que a Secretaria de Infraestrutura, que a Prefeitura Municipal de Anchieta se mobilize e consiga resolver essas demandas da população de Anchieta. Por fim, eu gostaria de estar aqui parabenizando os organizadores do evento que participamos no último fim de semana na Lagoa de Umaimbá, denominado Ecologic NIC. Um evento muito bem organizado, um evento que revela o quão belo é o nosso município, que potencial turístico esse município tem, pouco explorado. Infelizmente, a gente tem uma joia rara nas mãos, mas até hoje não soube lapidar. Até hoje não conseguimos transformar Anchieta num produto turístico vendável. É preciso um trabalho, enxergar essa atividade econômica com a importância que ela tem. O turismo pode sim mudar o município de Anchieta, senhores. Muitas vezes, a população nos cobra quando falamos de turismo, dizendo: mas vereador, o município tem diversas outras prioridades. Concordo, mas saúde, educação e assistência social de qualidade são obrigação do gestor, não é favor para a população. Isso tem que andar em dia, tem que andar redondo. Mas além disso, precisamos, vereador Richard, que sei que o senhor também é defensor dessa pauta, criar oportunidade de geração de emprego e renda para a população desse município, ainda mais nesse momento que o fantasma do desemprego assola a maioria da nossa população. E o turismo é sim uma ferramenta importante no sentido de a gente estar conseguindo criar uma atividade diferenciada, atrair investimentos, atrair pessoas para dentro desse município, e aí sim, através dessa atração, está gerando emprego, renda e distribuindo riqueza. Mas voltando a falar especificamente da Lagoa de Umaimbá, tive o prazer de poder participar do evento. Foi um evento muito bem feito, paisagens lindíssimas, é um lugar que tem um potencial fantástico para eventos náuticos, falta somente investimento em infraestrutura. E sabemos que há um recurso destinado para uso daquela lagoa, é o famoso recurso do TAC, que foi amarrado algum tempo atrás entre o município e Samarco Mineração. Vereador Zé Maria sabe bem disso, que prevê recursos para investimento em unidades de conservação. Hoje, se não me engano, são previstos recursos para investimento em 4 unidades: Papagaio, Monte Urubu, Lagoa Verde Joeba e a Lagoa de Umaimbá. Então precisamos da celeridade a esse processo de disponibilização desse recurso, pois estamos perdendo uma oportunidade fantástica de explorar o potencial turístico que essas localidades têm dentro de um projeto de desenvolvimento sustentado e sustentável, pois é preciso preservar para que você tenha o que vender. O turista quer viver beleza natural, mas precisamos da celeridade ao uso desse recurso. Já falei disso várias vezes e não entendo porque a Secretaria de Meio Ambiente ainda não conseguiu dar andamento
a esses processos, a esses projetos, para viabilizar essas unidades de conservação, para que possamos ter um uso sustentado delas, para que possamos preservá-las, mas fazer com que elas gerem também emprego e renda no município. Então, parabéns comunidade de Mambá, parabéns organizadores, contem com o apoio desse vereador, um lugar lindíssimo, convida quem não conhece, ir até lá para conhecer, o lugar é muito bonito e realmente tem um potencial fantástico. Muito obrigado a todos pela atenção, fiquem com Deus e uma boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Beto Calimã. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador. Eu gostaria aqui de enaltecer a fala do vereador Alexandre com respeito à questão do esgoto do Jabaquara. No ano de 2018, a gente teve na comunidade vendo esse problema de perto e tentamos também, junto à infraestrutura, resolver um problema que parece fácil, mas existe um complicador que a gente não sabe por que não se resolve esse problema. No começo agora de 2019, a gente teve a oportunidade de estar levando a comunidade num acordo de garantia que a gente faria o secretário e o engenheiro, na época, foram lá, a gente conseguiu levar para conversar com algumas pessoas da comunidade para executar esse serviço. E, infelizmente, até hoje não foi executado. E, infelizmente, as pessoas que moram naquele local têm toda razão de estar reclamando, têm toda razão de estar revoltado. Mas o que me deixa triste é como o vereador Alexandre acabou de colocar, que as pessoas não compreendem que o vereador não tem o poder de executar, mas sim de fiscalizar. Assim como o vereador Alexandre esteve lá, assim como outros vereadores já estiveram lá, assim como eu fiz, consegui levar o engenheiro, consegui levar o secretário para tentar resolver aquele problema da comunidade, que é um problema que, no meu entendimento, é um problema fácil de ser resolvido, que eu acho que deve ser em torno aí de uns 30, 35 metros de manilha de 50, resolve todo o problema. Então, quer dizer, as pessoas têm que começar a compreender que o papel do vereador é fazer o que nós estamos fazendo, trazendo, expondo aqui as coisas, indo nas comunidades, fiscalizando, pedindo ao executivo que faça, que execute o serviço, que mande projeto para essa casa para poder estar resolvendo. Agora, se não o faz, a gente também não pode assumir essa responsabilidade de executar um serviço. Então, fica aqui o meu esclarecimento à comunidade de Jabaquara. Eu mandei para a pessoa que, revoltada e com razão, só não teve razão aí, me permita, de estar dizendo algumas coisas sobre os vereadores que não fazem nada pela comunidade. Então, quer dizer, a gente tem também que colocar algumas questões, porque só este vereador fez 25 indicações para a comunidade de Jabaquara, dentre elas estava a rede de esgoto da comunidade, a questão da limpeza da comunidade, a estrutura da rede de água. E nessa rua também, Alexandre, tem um problema sério, que além da rede de esgoto, a água não chega nesse local. Não, chega assim, aos poucos, não chega com qualidade para aqueles moradores. Então, eu estou aqui reforçando o apelo do vereador Alexandre, o apelo daquela comunidade, que, por favor, execute aquele serviço, porque as pessoas lá, têm pessoas que moram ali e que têm, assim, o desprazer de almoçar nas suas casas, o desprazer de jantar nas suas casas, o desprazer de tomar um café da manhã, porque o mau cheiro é insuportável. Então, eu peço encarecidamente que a prefeitura, o executivo, tome providência e que faça aquela obra tão necessária naquela comunidade. Obrigado. Pela ordem, concedo a palavra, pela vereador ordem, Beto Calimã. Pela ordem, vereador presidente. Pois não, vereador. Só para complementar a fala do vereador Zé Maria, como o senhor disse, vereador, também já fiz visitas ali àquela rua, e é uma rua que realmente é abandonada pelo poder público. São diversos problemas, falta d'água, inundação quando chove, esgoto agora. Então, a gente precisa cobrar aqui, fazer o nosso papel,
está cobrando o executivo para que tome providências e olhe com carinho para aquela rua, pois hoje a população dali realmente se encontra abandonada. Inclusive, eu gostaria de estar parabenizando Vossa Excelência, pois soube que através da intervenção de Vossa Excelência, me parece que ontem um carro limpa-fossa foi até a rua, pelo menos para esgotar ali aquele esgoto que estava ali esburrando. Mas lembrando que, apesar de toda a boa vontade de Vossa Excelência, isso é apenas um paliativo. Nós temos que cobrar para que realmente o problema seja extinguido ali. E tivemos também a garantia do secretário, o vereador Alexandre, que amanhã o carro, o hidrojato, estará lá para fazer a limpeza da rede de esgoto, porque está entupido. Mas, segundo também informações que eu tive de outros moradores, é que existe um problema de nível de esgoto. E o bombeamento, como não é feito constante, às 5 horas da tarde é desligado o bombeamento da rede do esgoto, por isso há esse transbordo. Segundo informações também, o vereador Renato poderia até estar lembrando disso, era automático. E hoje não é mais, é manual. Quando era automático, não tinha esse problema, porque a bomba, quando chegava no nível, ela acionava e não dava tempo de transbordar nesse local. Então, quem sabe, um paliativo, uma manutenção, uma instalação de uma boia nesse local possa resolver o problema da comunidade. Pela ordem, concedo a palavra o vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimentando a mesa diretora, cumprimento meus pares vereadores, cumprimentar a Diana, uma grande liderança em nosso município, a minha eterna diretora Marinete, cumprimentando o Jean, de Boa Vista, sinta todos cumprimentados. Diretora Marinete, a senhora frisou várias vezes a frase: mentiras e verdades. Eu, no último sábado, passei por uma situação constrangedora. Mas eu não vou falar nada sobre isso aqui hoje, não. Já está na mão da justiça, e a justiça que vai ver quem foi o certo e quem foi o errado. Como diz você, Marinete, a senhora é questionada. Você é diretora? Hein? Você, Beto Calimã, vereador? O quê? Aí eu pergunto para todos vocês. Vocês sabem o que aconteceu realmente entre Caim e Abel? Deixa a pergunta no ar. Giovanni Meneghelli, eu sei cobrar e sei também agradecer. Nas últimas sessões, fiz uma denúncia referente à escola Adir Lírio Marquese em Dois Irmãos. Foi até postado, Renato, né, aí no quadro, tal, o chuveiro em cima de um tanque, né, onde as crianças seriam banhadas. A escola estava sem banheiro e lugar para as crianças trocarem de roupa. Hoje, professora Marinete, recebi uma informação que já estão fazendo a obra do banheiro daquela escola. Eu denunciei? Não. Eu fui de encontro com o prefeito? Não. Apenas trouxe à tona uma triste realidade em nosso município. Como diz o vereador Richard de Costa, a educação vai de mal a pior. Ele não está mentindo, não. Ele está falando a verdade. Ele, quando o prefeito é proativo, faz coisas boas para o nosso município, ele é o primeiro a defender aqui. Ele está cobrando do prefeito as pessoas colocadas no lugar errado, que estão manchando a administração do Fabrício. Mas ele não quer ver, não quer ouvir,
Então, não podemos fazer nada. Senhores, um novo projeto de lei, entrei com um novo projeto nesta casa para dispensar a exigência de habites de construção residencial urbana para pessoas de baixa renda. A finalidade é que a nossa população possa registrar os seus imóveis, Wander. Eu conto com meus pares vereadores nesse projeto. As pessoas de baixa renda que têm os seus, esses imóveis, que não conseguem tirar as suas escrituras. Professora Marinette, agora vamos falar de mentiras e verdades. Desde 2017, quando a atual administração assumiu e começou a falar tanto em crise, que conseguiu cortar direitos e benefícios da nossa população e dos nossos funcionários na nossa rede pública. Como já demonstrei várias vezes aqui nessa Casa de Leis, a Prefeitura de Anchieta só caminha com arrecadação altíssima e gastando mais. Um exemplo é a terceirizada de serviço. O prefeito diz para o jornal A Gazeta de ontem, dia 12/8/2019, na coluna Vitor Hugo, que superou uma crise que não existiu. Aí vem aquele símbolo Daniel Bisoli de interrogação. O prefeito não chorava amargamente no início de sua gestão da crise do município? Como que agora ele vem? Ele vem a um jornal e falar que não existiu crise no município. Quem está mentindo? Eu pergunto a Tereza, quem está mentindo, Terezinha? Ué, não era crise no passado? E agora não tem mais crise? Realmente o prefeito está de parabéns, não existe crise mesmo, que eu vou provar para os senhores agora os dados. Senhores, em 2017, o município arrecadou uma bacatela de 264 milhões de reais. Em 2018, o município arrecadou 256 milhões de reais. Até junho de 2019, o município arrecadou 109 milhões, com mais 45 milhões da Samarco. É brincadeira, né? Um percentual até agora, que não foi computado julho ainda, de 154 milhões. Se as projeções do rótulo do petróleo e os impostos que estão entrando no nosso município até 2020, nós iremos arrecadar uma bacatela de mais de um bilhão de reais. Gente, o que será um bilhão de reais para um municípiozinho desse tamanhozinho, populacional, com uma renda per capita maravilhosa? Hein? E as obras, a infraestrutura, as cestas básicas cortadas, os medicamentos, os uniformes escolares? Gente, prefeito, pelo amor de Deus, nós, prefeito, não suportamos mais essa situação. Ou o senhor, como eu já falei outras vezes, ou o senhor
entrega o tabuleiro de xadrez, remove a dama, o cavalo, a torre, ou o senhor, como disse o Richard Costa, vai pagar amargamente pelo que está acontecendo em nosso município. Um município rico, maravilhoso, mas mal administrado, infelizmente. Uma boa noite a todos e obrigado. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador Giovanni Meneghelli. Mesa diretora, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, uma boa noite a todos vocês. Quero iniciar a minha fala parabenizando a professora, a diretora Marinette, pela coragem de vir aqui à tribuna, fazer uma prestação de conta do tempo que esteve em frente à escola. Mostra sua dignidade, mostra sua honradez e mostra mais ainda que tudo aquilo que você falou aqui de fato é verdade, que você se empenhou, se dedicou ao máximo. Entregou-se à escola, não somente pensando em si, mas pensando cada vez mais nos alunos, nas famílias. Então nós temos que agradecer à senhora pelo tempo que esteve em frente à escola. E ao mesmo tempo, eu já disse aqui na tribuna, eu sou completamente contrário a fazer qualquer mudança dentro das escolas durante o meio de ano letivo. O que fizeram com a senhora, de fato, é unânime entre as pessoas, que foi uma covardia ter exonerado a senhora do dia para a noite. A decisão de direção cabe, de fato, ao prefeito. É ele que escolhe. E eu respeito. A democracia é isso. Tem que respeitar. Agora, todos nós aqui somos contrários, e eu tenho certeza que isso eu ouvi de todos os meus colegas aí atrás, da forma que foi feito. Mais do que isso, nós somos contrários a mudar coordenação, direção escolar e meio ano letivo. É como você colocar uma criança para estudar no início do ano, ela está habituada, acostumada com um professor, e do nada você retira aquele professor de sala de aula. Sem querer entrar no mérito de que o professor vai entrar. Pode ser que o professor seja, também tenha capacidade, tenha competência. Não vamos entrar nesse mérito. Mas a criança vai sentir, porque já está habituada, já está acostumada com aquele professor. Então, toda e qualquer mudança que for feita nas escolas, elas devem ser feitas no final do ano letivo, para iniciar o ano letivo já com um novo formato, com um novo desejo que se pensa. Então, de fato, nós lamentamos da forma que foi feita. A decisão, eu respeito, eu acho que foi a decisão que o prefeito tomou. Essa foi a decisão dele, do qual nós, todos nós aqui concordamos que foi feito de uma forma muito atropelada por ele. Isso não se discute. Competência e capacidade, olha, eu tenho o meu modo de pensar, como os vereadores aqui, cada um tem o seu jeito de pensar, mas fica aqui meus parabéns à senhora pela coragem de vir aqui nessa casa e fazer uma prestação de conta do que a senhora fez durante o período que teve a escola. E tudo aquilo que foi mostrado, nós acompanhamos de perto, já sabíamos que, de fato, a senhora trouxe aqui todas as verdades. Aproveitando que eu estou falando com a professora Marinette sobre professor, recentemente, algumas semanas atrás, nós aprovamos nesta Casa de Lei um projeto que fez uma proposição de estar fazendo uma alteração no plano de carreira do magistério, onde o objetivo do projeto é adequar a teoria à prática, adequar a teoria à realidade. Onde, hoje, no período de recesso, o plano de cargo e salário prevê de que o professor pode ser convocado a todo e qualquer tempo, a todo e qualquer momento durante o recesso. Porém, nos últimos 10 anos, levantamos, isso nunca aconteceu. Então, fizemos a proposição de um projeto de lei aprovado por esta Câmara, adequando a realidade à prática. Tiramos a obrigação da convocação, até mesmo para dar segurança aos professores, para que eles possam programar o seu recesso, planejar o seu recesso, programar viagem, cirurgias, consulta, exames, de forma que não tenha nenhum impedimento para eles. Então, fizemos a proposição de estar retirando a convocação durante o período de recesso. O prefeito vetou este projeto, e no seu veto, o prefeito diz de forma clara e explícita
de que ele estaria vetando, porque a retirada da palavra convocação vai garantir ao professor um direito de estar recebendo o seu recesso de forma remunerada, que não é nos dias de hoje. Eu lamento o prefeito ter feito este veto, mas fiquei feliz porque ele reconheceu um direito do professor. Aí eu lamento porque eu vejo que isso é mais um direito do servidor que vai parar na justiça. E corremos de ter mais um passivo aí, como muitos que já estão por aí. Lamento porque o professor, nessa gestão, ainda não teve sequer, vamos dizer assim a palavra, um agrado. Ou melhor, nada, mas nada foi feito pelos professores de Anchieta. Todos nós sabemos que uma educação de qualidade se passa pela satisfação, se passa pela empolgação de um professor em sala de aula. Mas nessa gestão, só cobranças, só exigências. Cada vez mais fazem cobranças e exigências aos professores, mas nada, nada por eles foi feito. Cursos de qualificação que os professores gostam, pedem, querem. Eu não vi um curso de nome, um curso como foram dados um tempo atrás, anos atrás. Não houve professor nessa gestão. E aí o prefeito reconhece um direito ao professor, mas diz que não quer pagar. Lamento por ele ser filho de professor, assim como eu sei da importância desse profissional para o nosso sistema de educação. Eu tenho a certeza de que, se ele reconhecesse esse direito e pagasse, iria proporcionar uma grande satisfação ao professor. Mais do que isso, iria cometer uma justiça. Porque, se a lei prevê a palavra convocação, e fica claro para todos nós que é apenas uma forma de estar driblando o direito do professor, ele estaria sendo justo se ele pagasse esse direito. Mas, infelizmente, ele optou em vetar. Fico feliz que ele reconhece o direito do professor, mas disse que não vai pagar. E aí agora cabe ao plenário, cabe aos vereadores a decisão de manter ou não o veto do prefeito. Eu espero que os colegas possam apreciar a matéria. Vou procurar conversar com meus colegas a respeito disso. Penso que é extremamente importante, neste momento, estarmos dando esse afago e mostrando que nós estamos preocupados com a valorização dos nossos professores. Estamos preocupados com a nossa educação, que nós queremos nossos professores em sala de aula empolgados, entusiasmados, satisfeitos. Minha mãe é professora há mais de 35 anos. Aprendi com ela de que dar aula é uma arte e de que você tem que aprender a cada dia despertar o interesse na criança de querer aprender, de querer estudar. E aí eu fico tranquilo e tenho muito orgulho de falar que eu sou filho de professor e eu tenho a certeza de que esta casa vai manter esta lei e vai manter o seu posicionamento de que é valorizar o professor. Mais uma vez, lamento a decisão da gestão de não valorizar aqueles que são os principais pilares, aqueles que ajudam a construir o futuro do nosso município. São essas minhas palavras. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Pela ordem, concedo a palavra o vereador Renato Lorenzini. Mesa diretora, colegas vereadores, quero cumprimentar o público aqui presente, de maneira especial, Guilherme, representando aqui a Adeturce, nosso presidente, a Ana Tristão, qual nós tivemos juntos lá na Escola Viva, lançando, junto com o vereador Tássio, esse concurso de fotografia, e acho que você vem fazer esse convite para nós, Ana, exatamente na semana certa, onde Anchieta comemora a sua emancipação, apesar de já ter sido fundada há mais de 458 anos, e você vem nos convidar a fotografar as belezas que São José de Anchieta viu.
Obrigado pela sua presença, parabéns pelo seu trabalho e que a gente possa, e eu com certeza vou ser um desses inscritos para fazer uma foto. Não sou fotógrafo, mas vou me arriscar lá na condição de celular para a gente fazer uma foto dessa querida cidade de Anchieta. Quero cumprimentar o pastor Marcos, agradecer pela presença e quero cumprimentar a diretora Marinette e assim agradecer todo o trabalho à frente da Escola Marília, sua dedicação, sua presteza com os alunos, os pais. Parabéns pelo seu trabalho à frente daquela escola. Muito obrigado. E todos os internautas que estão nos ouvindo. Como disse o presidente, nós estamos vivendo uma semana onde a nossa cidade comemora algumas datas especiais. E um dia desse, sentado com alguns amigos, conversando sobre a nossa cidade, alguns amigos me perguntaram o que poderiam fazer para a gente, Richard, ainda mais amar, divulgar e fazer pela nossa Anchieta. E eu fiquei pensando naquele momento, dei algumas respostas, mas fiquei pensando, e como nós estamos nessa semana, parei para rascunhar algumas coisas. Ontem fomos saudados pelo jornal Bom Dia Brasil, em rede nacional da nossa cidade. E eu fiquei pensando o que, que eu poderia falar nessa sessão de hoje. Confesso que quando a gente vai voltando na história, quando a gente vai lendo, revendo as fotos, a gente vai se emocionando e vai vendo o quão a nossa cidade, Vinícius, é importante. O quão a nossa cidade já foi palcos de muitas coisas bacanas durante esses 458 anos, alguns dizem que é um pouco menos, um pouco mais, mas vou me arriscar, aproximadamente 458 anos da sua fundação. Talvez aí a terceira, a quarta cidade mais antiga do Espírito Santo, do país. Então queria compartilhar com vocês algumas reflexões. A Anchieta, que nessa semana comemora a sua fundação, já foi aldeia, povoado e vila. Anchieta, da Bahia a São Paulo, Anchieta foi vanguarda nacional da colonização, da educação, da promoção da fé e do nosso teatro. Quem não lembra disso? Quem não já escutou isso? Richard, Anchieta já foi polo dinâmico de comércio, com ferrovia, com porto, por onde passou toda a economia regional do Espírito Santo. Não sei se todos sabem, mas os mais jovens talvez não. Nós tínhamos uma ferrovia que saía de Jabaquara para trazer a cana-de-açúcar até o porto, que hoje é chamado Porto de Cima, e passava em frente ao centro da cidade, ao colégio, ao hotel, para que a gente pudesse escoar nossas riquezas. Nós já fomos o centro das atenções na questão do desenvolvimento, Vinícius, que tanto é tema hoje das discussões nesse município e nessa casa. Tão bela quanto no passado, pastor Marcos, Anchieta ainda abriga um povo de muitas culturas.
filhos desta terra, aqui nascidos ou por ela adotados, que guardam no peito aquela mesma fé que quando os nossos antepassados chegaram, guardavam, de um futuro melhor, de um futuro glorioso. Eu acredito, Kleber, que por tudo isso, nossa cidade, nossa amada Anchieta, ela está destinada a ser a locomotiva do desenvolvimento do Espírito Santo. E aqui faço um parênteses para dizer quanto nós somos importantes para o Estado do Espírito Santo e para esse país. Aqui passa a BR que corta o país. Aqui nós temos um porto onde se exporta, e se Deus quiser, daqui uns dias mais vamos de novo ver esse porto exportar o minério de ferro para esse mundo. Aqui passa o gazene, o gás do país passa aqui. Nós estamos a 70 quilômetros da nossa capital. Nós estamos posicionados geograficamente muito bem. Você respondeu? E eu acredito, então, que nós devemos ser essa locomotiva, puxar essa discussão. No próximo dia 22, eu e o Richard vamos estar discutindo, junto a essa região, os rumos desses municípios, da região sul-litorânea, dos investimentos que o governo do estado quer fazer por aqui. Nós temos, Richard, a responsabilidade de puxar, de dialogar, de discutir, para que a gente possa honrar esses que nos antecederam por um futuro glorioso. Sonho com o dia que seremos a sede das indústrias mais modernas desse país, a casa dos trabalhadores mais capacitados, e nós sabemos o quanto nós já fizemos pelos jovens e fazemos pelos jovens, das crianças mais saudáveis, de quem vive uma vida segura e tranquila, e talvez essa seja a característica de quem escolhe morar nessa cidade. Sonho com um dia que o mundo nos visitará e será recebido de braços abertos, seja nas nossas praias, no santuário, no nosso interior, esse povo que tem calor humano. Amarão nossas praias e montanhas, nossa história e nossa fé, nossos sabores e nossos saberes. Olha o quanto nós somos ricos em cultura, em gastronomia. Tudo isso me faz sonhar com uma Anchieta ainda melhor. Anchieta, nossa terra, nossa casa. Esse futuro glorioso a qual nós falamos só depende de cada um de nós. Não interessa eu achar que falando mal do meu município, que jogando lixo no chão, que não fazendo a coleta seletiva, que não participando das discussões nessa casa, que não fazendo a minha parte, eu vou melhorar a nossa cidade. E aqui respondo aos meus amigos dessa cidade, como aquele grupo que me perguntou naquele dia, o que eu posso fazer, o que nós podemos fazer? Se orgulhar mais, gente, amar mais, defender mais, brigar mais por essa terra, como nossos antepassados aqui passaram e fizeram isso por nós. Eu quero então desejar que esses 458 anos que foram de aprendizagem, que nós possamos ter atitude daqui para frente, para que a gente possa ter e viver na melhor cidade do mundo. Parabéns, Anchieta, parabéns ao povo de Anchieta, que Deus nos abençoe.
Pela ordem. Pela ordem, concedo a palavra ao professor Robinho. Senhor presidente, senhores vereadores, do público presente, cumprimento Ana Tristão, gerente do IEMA, uma proposta bem interessante. Cumprimento também Vinícius, presidente da CDL. E travamos aqui uma discussão bem interessante em relação à LECARD. Hoje, graças a muitas conversas, a reuniões, hoje nós temos o Policard. Tenho certeza que os comerciantes hoje eles estão felizes com essa nova empresa. Cumprimentar também o pastor Marcos Marinetti. Em relação ao Marinetti, eu respeito, assim como já foi falado aqui, a decisão do prefeito de exonerar, porque nós somos sabedores de que o cargo é do prefeito, é um cargo de livre nomeação e exoneração, mas nós discordamos da forma que foi. Faltou ali diálogo, faltou ali respeito com a profissional, faltou ali um planejamento. Porém, Marinetti, nós aqui, quando ficamos sabendo da situação, da nomeação do secretário de Educação, nós trouxemos para essa casa quem é o secretário. A forma que esse secretário fez para que ele assumisse aquela pasta. Já nasceu cometendo erros ali à frente para que ele assumisse aquele cargo, que não deveria ter assumido ele lá. Não teve um processo de cessão para este município e ele assumiu aqui como secretário. Demos seguimento a essa pauta, protocolamos, conforme eu disse aqui, estamos aguardando as futuras investidas aí dos órgãos intervenientes. E quando, assim que ele assumiu, tinha uma proposta lá feita pela gerente da reclassificação e ele veio aqui, defendeu essa proposta, a qual nós discordamos, porque está lá, é devido, está na LDB, em seu artigo 23, porém, a forma que foi feita foi uma forma errada. E hoje, a gente já começa a colher frutos, mas frutos negativos, porque alguns alunos que avançaram estão com uma certa dificuldade de acompanhar. Falamos aqui que não era da forma devida, que não foi, não deveria ser naquele momento, deveria ter sido feito com todo um planejamento, no início do ano, respeitando as vontades dos pais, explicando para os pais como ia funcionar. E hoje, a secretaria que fez toda a condução não tem dado suporte aos alunos. Não posso deixar de falar também sobre o nosso PDM, que está nessa casa. As nossas reuniões das comissões, ela tem sido bem, muito produtivas e nós, em conversa com o presidente da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, pedimos e foi aclamado a contratação de um profissional para nos auxiliar nesse projeto, porque é um projeto macro, é um projeto que demanda muito estudo, muita experiência, muita maturidade e o presidente, de forma muito organizada, fez lá um planejamento com a perspectiva de que nós votemos este ano. Depois, em conversa, ele já chegou à conclusão, ou melhor, nós chegamos à conclusão que é impossível votar neste ano.
porque é um projeto que demanda muito estudo, muito entendimento e muita análise. Nós sabemos que o município precisa desse projeto. Hoje, todo o crescimento, desenvolvimento da nossa cidade perpassa pelo PDM, por isso nós devemos ser responsáveis, votar em algo que realmente, com a certeza que à frente, não tenhamos que estar fazendo aqui costuras. Não posso também deixar de mencionar, em relação ao plano de saneamento básico que está nessa casa, esse plano é uma revisão. Em 2015, nós votamos, essa casa votou, e eu votei, eu participei desse plano de saneamento, e ali tinha algumas concessões à Cesan. Porém, esta empresa não cumpriu algumas coisas que estava previsto para ser cumprida em 2017. E ela, agora, esse plano de saneamento será essa casa para uma possível revisão. E ali tem um fato que nos chama muita atenção, é a situação de um relatório de que fala que a população do interior tem baixa escolaridade. Isso nos causou uma certa estranheza, uma certa preocupação, porque um instituto que fez esse plano, que foi a Universidade Fluminense, sem conhecer a nossa realidade, sem fazer, sem ter um dado, coloca isso lá no relatório. E a secretária de Meio Ambiente esteve aqui. Nós expusemos esses e outros fatos e até hoje não obtivemos resposta. Às vezes podem falar que um projeto desse está agarrado na casa, mas nós temos que aprovar, botar em discussão aqui a aprovação, quando tivermos a certeza de um projeto que vai contemplar o nosso município e de forma respeitável. Porque como que um projeto vai trazer dizendo que o nosso povo do interior tem baixa escolaridade? Com base em quê? Então faltou ali respeito por quem fez. Por fim, agradeço a todos e uma boa noite. Pela ordem, concedo a palavra ao vereador José Maria. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres colegas. Boa noite, diretora Marinette. Vou chamá-la de diretora porque será sempre diretora para aquela escola, para seus alunos, para os pais de alunos. Tive a oportunidade de conhecê-la naquela escola, onde fui muito bem recebido, onde a senhora teve a oportunidade de mostrar o prédio para a gente. Já preocupada com o espaço físico das salas de aula, preocupado com a questão de instalação de gás também da escola e outros assuntos, preocupado com o piso que na época oferecia perigo para os alunos, porque existia muito cacos, né, pisos quebrados, e foi feito um trabalho na escola para poder resolver esse problema. Enfim, eu digo à senhora que a sua gestão precisava de ser compreendida pelo gestor, né, e pelo nosso secretário, e discutido assuntos entre vocês e não da forma que foi feita. Também discordando aqui da forma que foi feita seu afastamento do cargo de diretora. Mas conte com a gente, o que a gente puder fazer. As portas do gabinete estão abertas, com a certeza de todos os colegas ouvir aqui, e também dizer assim, te parabenizar. É muitas poucas pessoas que têm coragem de vir aqui, usar o microfone e dizer assim, ó, aqui foi a minha gestão, se alguém quiser
duvidar da minha palavra, está aqui, ó, duvide. Parabéns. Gostaria aqui de cumprimentar também Alex Paulo e também parabenizá-lo, você e sua banda e a comunidade de Maimbá, pelo evento da comunidade e por vocês terem tocado lá e dizer assim, sucesso total, muita gente pulando, muita gente brincando. Parabéns, que continue sempre desse sucesso aí para poder trazer frutos para essa cidade. Se as pessoas, algumas pessoas não reconhecem no município, mas aquele povo que estava lá reconhece a sua banda, reconhece o seu trabalho. Gostaria aqui também hoje de cumprimentar Jarbas, Marcelo, obrigado pela presença de vocês, e falar de algumas indicações e concordar com o vereador Renato o que foi colocado aqui. Dizer que no município de Anchieta, a história desse município é linda, maravilhosa, como poucas cidades nesse país têm. Através de um homem que veio para aqui como um padre, mas que passou a ser teatrólogo, engenheiro, tudo. Guerreiro, guerreou, fez tudo, catequizou. Então a história de Anchieta, homem, a história do santo, traz para essa cidade as lembranças de um povo que sofreu muito, mas que com muito sacrifício venceu e trouxe para essa cidade muitas coisas que a gente sonha, como sonhava o meu pai, que morreu há 15 anos atrás, como outros e outros sonhavam com um Anchieta melhor para todos. Mas a gente tem que parar e refletir também que as pessoas que por aqui passam nessa cidade, que administram essa cidade, tem que ter um entendimento que as ideias, as cabeças que lançam ideias desse município devem ser avaliadas, que não podem ser menosprezadas simplesmente porque é lá do interior, é pessoas que não têm ligação política forte, não tem sobrenome forte no município, deve ser avaliado como cidadão anchetense, como pessoas que praticaram e praticam a cidadania nesse município, às vezes sem estudo, às vezes na vontade, na garra, por ver as dificuldades desse município, veste a camisa no município, que conhece a história do município. E a história do município é feita por muita gente. Muita gente, assim como eu, que às vezes não tivemos oportunidade, mas tivemos vontade de ajudar a construir esse município com um novo PDM, um PDM que não tinha, uma Secretaria de Meio Ambiente, conselhos de escolas, falas, órgãos que fiscalizavam as condicionantes de Samarco, enfim, várias e várias coisas que esse município existe, tem, e que a sociedade civil, com pessoas simples e humildes, juntos com grandes advogados, grandes promotores de justiça, engenheiro, construíram no município, mas foi junto. Foi construído junto com a massa. E às vezes não, boa parte dessas vezes a gente sente fora da forma dessa massa. Fora dessa forma dessa massa. Da forma da massa. Por quê? Quando a gente diz que a Samarco detém 26%, entre ela e Vale, do território do município de Anchieta, me trataram como ignorante, que não era isso. Quando eu disse que nós poderíamos negociar a dívida de Samarco de mais de 100 milhões de reais, de quase 140 milhões de reais, e trocar por um trecho, um espaço, já que tem a dívida,
para criarmos nosso polo industrial, disseram que eu estava ficando louco. Quando eu falei que Jabaquara, distrito de Jabaquara, é um local que oferece todas as condições de ser os olhos de Anchieta em termos de indústria, em termos de comércio, fui também tratado como ignorante. Porque Jabaquara tem BR-101. Jabaquara tem energia de furnas. Jabaquara tem Rio Benevente. Jabaquara tem um espaço territorial baixo nível. Jabaquara está do lado do Rio Benevente. Quando disse que Jabaquara podia ser essas coisas também, não foi considerado a minha fala. Pedi uma torre, porque sei que hoje o mundo é virtual. Pedi uma torre de internet na comunidade de Belo Horizonte e conseguimos aqui passar 17 mil dessa casa. No pedido que eu fiz ao presidente, na época, Tarso, e foi repassado para a prefeitura, mas o projeto não foi em frente, porque tinha um vereador que eles acham que sou oposição e, portanto, não posso ter a oportunidade de mostrar o trabalho de um cara lá do campo, que ralou pra caramba, tem a mão cheia de calo, coração aberto, porque entreguei a minha vida para esse município, para poder ajudar a construir um futuro melhor para os meus filhos e para os filhos de cada cidadão de Anchieta. E, aliás, de outra cidade também. Porque morei em outra cidade, aonde tive, lutei. Infelizmente, hoje está instalando uma torre. Hoje recebi a ligação da secretária de Meio Ambiente perguntando se eu tinha objeção de dar uma licença para a instalação de uma torre de internet na comunidade de 35 metros, numa área que, no futuro, vai ser uma unidade de conservação. Disse para ela: você se enganou. Não sou contra o progresso. Quem conseguiu, parabéns. Parabéns, a comunidade vai estar servida, a comunidade de Belo Horizonte vai estar servida, a comunidade de Guembê vai estar servida, a comunidade do entorno da torre vai estar servida. Mas não será toda ela atendida, todo o município do interior não será atendido, porque quando eu pedi para colocar no pico do Monte Urubu, a empresa tinha o projeto para instalar uma torre exatamente de 35 metros no pico do Monte Urubu, para atender 360 graus, facilitando o trabalho de você, Muniz, com rádio e comunicação na Polícia Civil, na Polícia Militar, na Educação, na Saúde, mas não poderia fazer, não poderia liberar, porque era vereador Zé Maria da oposição. Isso é vergonhoso. Isso é vergonhoso. Isso me dá tristeza de dizer que a oportunidade aqui no município de Anchieta é só para quem tem sobrenome? Não. Eu vou continuar defendendo. Eu estou vereador, não sou vereador. Fui 25 anos voluntário nessa terra. 25 anos. Lutando pelo município, lutando pelas pessoas da comunidade, e continuarei lutando. Continuarei lutando. Eu estou vereador. Se daqui a próxima eleição não tiver a oportunidade de voltar para cá, vou sair pelaquela porta ali de cabeça em pé. Como homem, como cidadão chetense. Não tenho vergonha de votar em projetos que melhoram o município, da situação, do prefeito, de colegas vereadores, que tragam benefício para esse município. Mas gostaria muito que os projetos desse humilde vereador também fossem respeitados por essa cidade, pelos gestores que passam, que estão no poder. Quero aqui dizer para vocês
que vou continuar nessa luta, tentando as conquistas, junto com aqueles que acreditam em mim, que acreditam naquilo que eu falo, naquilo que faço, porque tem provado que várias coisas que poderiam acontecer nesse município, basta ouvir, dar oportunidade a quem quer desenvolver coisas boas para o município, não ficar preso a um grupo de pessoas que só pensam no seu umbigo. Obrigado e boa noite a todos. E não havendo mais oradores inscritos para fazer o uso da palavra, esta presidência passa para a ordem do dia. Solicito o senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard. Presente. Vereador Tasso. Presente. Vereador Zé Maria. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Vereador Cleber Pombo. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Professor Robinho. Presente. Vereadora Tereza Bisona Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Sade. Presente. Solicito a senhora secretária que faça a leitura do material constante da ordem do dia. Projetos em segunda discussão. Projeto de lei complementar número 19/2019, de autoria do vereador Renato Lorenzini, que dispõe sobre a denominação do prédio público que abriga a Secretaria Municipal de Agricultura e os escritórios locais do IDAF, Incapé, INCRA e Cefaz, no município de Anchieta. Projeto de lei complementar número 21/2019, de autoria do vereador professor Robinho, que dispõe sobre a denominação de logradouro público, denominando de Praça Isidonélia Olímpio de Souza, a Praça Central do Distrito de Jabaquara. E o projeto de lei complementar número 22/2019, de autoria da vereadora Tereza Mesadre, que dispõe sobre denominação de via pública e da outras providências, Rua Natila Freire dos Santos. Somente esses três encontram-se em segunda discussão. Em votação, o projeto. Em votação, a proposta da emenda da Lei Orgânica número 02/2019. Vou botar o projeto em discussão para algum vereador que queira estar explanando sua opinião. Não tendo, pode continuar a linha. Pela ordem. Pois não, vereador. Só alertar o vereador Renato de que o projeto de lei dele não está citando aqui o nome da pessoa homenageada. E como a gente sabe quem é uma pessoa muito querida no município, né, dá oportunidade de Vossa Excelência estar homenageando. Pela ordem, presidente. A pessoa é o Moisés Palaoro, né? Eu acho que foi só na hora de redigir aí o texto para fazer a leitura, mas é um servidor desse município que trabalhou na fazenda, trabalhou nos escritórios da Secretaria de Agricultura, na Cefaz, que é a Secretaria de Fazenda do Estado, e da Receita Federal. Então, um servidor que se dedicou à agricultura, a ajudar os agricultores desse município. Obrigado, presidente. Ok. Mais alguém? Maeni. Em votação, em primeiro turno, a proposta de emenda à Lei Orgânica número 2/2019, que altera o parágrafo 2º do artigo 158 da Lei Orgânica Municipal e da outras providências, de autoria dos vereadores Tássio Brunoro, Tereza Mesadre, Richard Costa, Beto Calimã, Renato Lorenzini e Serginho. E já se encontra com os pareceres favoráveis da Comissão de Finanças e da Comissão de Justiça. Porém, tem uma emenda modificativa de autoria do vereador Richard Costa, assinado também pelos vereadores Tássio Brunoro, Serginho e José Maria Brandão. Assim diz a emenda modificativa. Emenda modificativa à proposta de emenda à Lei Orgânica número 2, artigo 1º. O artigo 1º da proposta de emenda à Lei Orgânica número 2/2019 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica alterado o parágrafo 2º do artigo 158 da Lei Orgânica Municipal de Anchieta, que passará a ter a seguinte redação.
Artigo 58, parágrafo 2º. A divisão deste percentual entre as atividades assistidas dar-se-á destinando-se à pesca 40% e 60% à agropecuária. Essa é a emenda modificativa. Em votação na emenda modificativa da autoria do vereador Richard Costa, assinado também pelos vereadores Tasso Brunoro, Serginho e Zé Maria. Como vota o vereador Richard Costa? Favorável. Como vota o vereador Tasso Brunoro? Favorável, senhor presidente. Como vota o vereador José Maria? Favorável. Como vota o vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Como vota o vereador Beto Calimã? Senhor presidente, nós sabemos que a Secretaria de Pesca, ela sempre foi vinculada à Secretaria de Agricultura. E eu assinei a proposta que era 50%, né? Mas os meus colegas fizeram uma modificação, né, que eu não concordo, né, e não assinei, mas mesmo assim, né, para não perdermos, Tasso, né, a oportunidade de termos 10% a mais, o Renato, para a Secretaria de Pesca, né, eu voto favorável, senhor presidente. Como vota o vereador Alexandre Saad? Favorável. Como vota o vereador Renato Lorenzini? Senhor presidente, antes de proferir meu voto, quero aproveitar aí a fala do vereador Beto, e também quero aqui justificar que, apesar de estar nesse projeto, eu não assinei esse projeto, tem que ser justo aqui, mas vejo a importância que a gente tem na pesca no nosso município. E não assinei o projeto porque exatamente esse artigo trata da política agrícola e pesqueira do município de Anchieta. E aqui, no parágrafo 2º, a divisão era 30-70. Né? Então, que se investisse na agricultura, 30% seria na pesca. Mas as secretarias foram separadas e acredito eu que, né, essa política aqui nesse capítulo 3º da nossa lei orgânica deveria ser inclusive reestudado e reescrito, né? Mas a gente vê com muito bons olhos que a gente não pode perder, como eu já havia falado em alguns momentos aqui, recurso na agricultura, mas que nós devemos ampliar os recursos da Secretaria de Pesca, não é isso? Concordo. A proposta não é tirar recurso da agricultura para jogar na pesca, mas sim dizer que o que foi investido na agricultura também deve ser investido na pesca. Então, por isso, eu sou favorável e parabenizo os colegas vereadores pela emenda. Coloco para o senhor também. Como vota a vereadora Terezinha Mesada? Favorável, presidente. Pois não, vereador. Acompanhando a fala de Beto, do vereador Beto, gostaria aqui de justificar. Na semana passada, disse aqui e continuo a repetir, eu acho que é interessante essa modificação, mas acho que como foi criada uma Secretaria de Pesca para o município, tem que ter um orçamento específico para a pesca. Continuar exercendo o que é da agricultura, é da agricultura. O que é da pesca, é da pesca. Porque são quase a mesma quantidade. A agricultura hoje ganha pouco da pesca em termos de quantidade de pessoa explorando esse campo, mas assim, é necessário que a gente pense um modelo de lei para fazer um orçamento específico para a pesca. Ok. Como vota o vereador professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Emenda aprovada. Projeto. Nós temos também aqui uma emenda da lei orgânica da proposta Tá legal. Então, proposta da emenda da Lei Orgânica número 2/2019,
que altera o artigo 2 do, como em votação a proposta da emenda da lei orgânica. Como vota o vereador Richard Costa? Só antes de proferir o voto, presidente, eu entendo o anseio dos colegas da divisão, né, dos recursos para cada secretaria, né, mas enquanto isso não acontece, eu vejo com bons olhos, né, essa propositura, uma vez que, embora a agropecuária, né, ela abrange tanto a pecuária quanto a agricultura, né, mas a pesca também tem uma parte essencial aqui do nosso município, são muitas pessoas que dependem, e a nossa proposta não foi tirar da agricultura em momento nenhum, né, mas ampliar o da pesca. Né, ou seja, se gastar 200 mil, outrora 70 mil em uma, 30 em outra, 70% em uma, 30 em outra. Hoje, com a nossa proposta, com o nosso projeto, a proposta é 60-40. Nada impossibilita que o Executivo amplie os recursos para cada pasta dessa, né? Só não pode diminuir desse percentual. Então, assim, eu vejo com muito bons olhos, foi um prazer assinar junto com os colegas vereadores e creio que nós estamos dando um grande passo em relação aos pescadores do nosso município. Eu voto favorável, presidente. Como voto o vereador Tasso Brunora? Favorável, senhor presidente. Como voto o vereador José Maria? Favorável. Como voto o vereador Giovanni Meneghelli? Favorável. Como voto o vereador Beto Calimã? Favorável. Como voto o vereador Alexandre Assad? Favorável. Como voto o vereador Renato Lourencini? Favorável. Como voto o vereador, a vereadora Terezinha Mesada? Favorável. Como voto o professor Robinho? Favorável, senhor presidente. Passo a palavra nesse momento ao meu vice Giovanni Meneghelli que eu possa proferir meu voto. Como vota o vereador Kleber Pombo? Favorável. Devolvo a presidência. E, não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão e convido a todos para a próxima. Uma boa noite a todos. Tchau.